Olá, eu sou Michael Bock, sou consultor de vendas aqui da Minami Motors, a sua concessionária Honda em Ijuí. E hoje eu vou levar você para fazer um test drive com o Honda Fit 2020. Vamos lá! O carro conta com assistente de partida em rampa que evita que o carro ande para trás ou para frente em uma subida ou descida quando você troca o pé de pedal. O Honda Fit 2020 tem um motor 1.5 com 116 cavalos, flex, roda com álcool e gasolina e vem com o câmbio automático CVT, que em conjunto com o motor oferecem o equilíbrio perfeito entre economia e potência, tanto para a cidade quanto para a rodovia. O Honda Fit tem o sistema Bluemeter, que indica no painel do carro, ao redor do velocímetro, você pode ver essas duas luzinhas verdes, elas indicam o consumo de combustível. Quando eu piso um pouquinho mais, ela muda de cor. Então, quando eu estou consumindo menos combustível, ela fica verde. Quando eu piso um pouquinho mais, ela muda a tonalidade para um azul, significa que eu estou consumindo mais combustível. É uma forma visual de você identificar como está o consumo, sem que você precise tirar a atenção do trânsito, olhando ali no painel, no computador de bordo, o consumo em tempo real. A direção do Honda Fit tem assistência elétrica progressiva, que é o sistema de direção mais moderno, mais seguro e mais confortável que existe. Então, quando você estiver em baixa velocidade, por exemplo, para uma manobra, para estacionamento, a direção fica extremamente macia. Já quando você estiver andando em alta velocidade, na rodovia, por exemplo, o volante fica mais firme, que é para manter a estabilidade e segurança do veículo. Você conta com um volante multifuncional, onde você tem os comandos de som para aumentar o volume, diminuir o volume, trocar de faixa, trocar de fonte, ou seja, do telefone para o pendrive, para rádio, enfim. Você tem também comandos de telefone para atendimento de ligação, finalização de chamada e comando por voz. No comando por voz, você aperta no botão e fala, por exemplo, ligar para fulano. O sistema vai reconhecer o teu comando de voz e vai fazer a ligação. Você tem também borboletas atrás do volante para troca de marcha, que você pode usar, por exemplo, em uma ultrapassagem. Então, por exemplo, estou andando atrás de um caminhão e quero fazer uma ultrapassagem, eu posso reduzir a marcha, eu tenho um tempo de resposta mais rápido no carro, uma aceleração mais rápida. No modo drive do câmbio CVT, você trocou a marcha, logo em seguida o sistema ele assume o comando novamente. Tá? Quando você utilizar no modo Sport do câmbio, você assumindo o comando das marchas, então eu vou apertar na borboleta no menos, eu vejo aqui em que marcha eu estou, na segunda, e agora eu controlo as marchas, então o carro não vai voltar a assumir o controle das marchas. Na segunda, terceira, eu vou fazer o comando das marchas aqui numa direção mais esportiva. Bom, vou voltar para o modo drive aqui, vou pegar um trechinho de rodovia. Como o carro tem luzes de rodagem diurna, eu não preciso me preocupar com o acendimento dos faróis, porque essas luzes de rodagem diurna, elas já funcionam para que eu não precise ligar os faróis, não tenho risco de levar multa na rodovia. O câmbio do Honda Fit é o câmbio automático CVT. O CVT ele tem duas vantagens com relação ao câmbio automático convencional. A primeira delas é o conforto na dirigibilidade, então você não sente a troca de marchas, por mais brusca que seja a aceleração, por exemplo, eu pisar no acelerador, eu não sinto a troca de marchas na aceleração, se eu reduzir a velocidade, eu não sinto a troca de marchas também quando ele diminui a rotação. O sistema é extremamente confortável. Né? E a segunda vantagem é a economia.
Então esse carro é extremamente econômico, é o carro mais econômico da categoria. Inclusive já ouvi relatos de clientes que chegaram a fazer 19 km com o litro na rodovia. Eu particularmente gosto de andar um pouquinho mais, eu chego a fazer 15 km com litro na rodovia. Esse carro conta com um sistema de segurança de última geração, né? O sistema de freios tem o convencional ABS, que não deixa o carro derrapar, e tem também o sistema EBD, que é um sistema de frenagem eletrônica, com distribuição eletrônica de frenagem nas quatro rodas em X. É o sistema mais seguro de frenagem que existe. O Honda Fit conta como item de série com o assistente de tração e estabilidade, que evita que você perca o controle do carro em uma situação adversa. Então, por exemplo, em uma situação de pista muito molhada, pista alagada, tem risco de aquaplanagem, o sistema age não deixando que você perca o controle. Outra situação, digamos que você esteja andando na rodovia e tem um buraco, você precisa desviar, fazer um desvio com o volante muito fechado. Ele vai evitar que você perca o controle, que você saia de frente ou saia de traseira. Todo esse sistema de controle de frenagem, de assistente de tração e estabilidade, é um sistema que protege você, que te ajuda a evitar um acidente. Mas digamos que, em últimos casos, você não conseguiu evitar e aconteceu um acidente. O que acontece com esse carro? Ele tem um sistema chamado sistema ACE de deformação progressiva. Esse sistema, ele vai deformar o carro, né? Ele vai amassar a estrutura do carro, ele conta com barras de aço nas laterais, na parte superior, então ele vai amassar a estrutura do carro, absorvendo até 70% do impacto. O Fit, na versão EXL, conta com 6 airbags que protegem todos os ocupantes do veículo, então os airbags frontais, os airbags laterais, que protegem o motorista e o passageiro da frente, e também os airbags cortina, que protegem, que abrem em toda a lateral do carro, na frente dos vidros, protegendo todos os ocupantes do veículo. Em caso de um acidente, de uma batida frontal, o pedal do freio, ele vai amolecer para evitar que você machuque a sua perna, o seu pé. Os bancos, eles sofrem o efeito submarino, então eles vão afundar para absorver o impacto. E nesse momento, os airbags são acionados. O cinto também sofre um efeito onde ele vai puxar o motorista e os passageiros de encontro ao banco para evitar também que eles se batam contra o carro. Quer saber mais sobre o Honda Fit 2020? Quer conhecer ele melhor? Vem aqui na Minami, estamos esperando por você com condições especiais, bônus de fábrica, com prazo de carência nos financiamentos. Então vem para cá agora!